Fala galera, mais uma vez eu, Alexandre Magalhães, na resenha com Magalhães para falar dos times do Rio de Janeiro nos campeonatos que estão em curso. Antes de falar dos times do Rio, quero agradecer aí aos amigos que estão se inscrevendo no canal, os antigos, os novos, os amigos que estão me mandando e-mail aí para melhorar o canal, dando dicas de como melhorar, criar um layout melhor. O amigo João que mandou um e-mail para mim mandando molduras, mandando um layout melhor. Eu já coloquei no canal, já está lá o layout que o João fez, as molduras que ele fez para me colocar nas chamadas. Brigadão, João, de coração, tamo junto aí e vou seguir os passos que vocês estão falando. Vocês estão dando dicas, eu vou caminhando para cá, caminhando para lá e para chegar ao nível mais profissional possível e fazer um trabalho legal para todos que acompanham o canal. Falar também lá que me pediram para criar uma liga no Cartola, aquele joguinho que tem do Campeonato Brasileiro, que a Globo fez do Cartola, que você monta seu time e fazendo pontuação. Eu criei uma liga lá, Resenha com Magalhães, a liga Resenha com Magalhães está criada. Quem quiser se inscrever lá no Cartola, liga Resenha com Magalhães, será bem-vindo. Bom, então vamos falar dos times do Rio de Janeiro. Não vou falar agora, galera, nem de Vasco e nem de Botafogo, que vai ser feito um vídeo especial para esse pré-jogo aí da finalíssima do Campeonato Carioca, que termina domingo. Vamos falar dos outros dois times que estão parados, estão simplesmente treinando. Então vamos lá. Dessa vez vamos falar do Fluminense, vamos falar do Tricolor das Laranjeiras, galera. Bom, meus amigos torcedores do Fluminense, que são muitos aqui no canal. Bom, a notícia que está bombando aí é um possível interesse do Fluminense no Kleber Gladiador, que já jogou no Vasco, e no zagueiro Luan Pérez, que parece que é do Ituano e tem emprestado a Ponte Preta. Bom, vamos lá falar do zagueiro. O Fluminense precisa do zagueiro. Gum e Renato Chaves são muito limitados. O Ibanez é um garoto e é muito bom zagueiro. O problema é que o Luan Pérez joga pelo mesmo lado do Ibanez. O Fluminense está precisando de reservas para ocupar o lugar do Gum e do Renato Chaves. Já sei, vão falar, pô, mas o Gum já foi campeão brasileiro jogando pelo Fluminense. Tá, era outros tempos e ele tinha outra idade, tá? Para início de conversa. Renato Chaves é muito limitado. Tem lá o Frazan, tem o Reginaldo, só que não dão. O Abel não dá muita chance para o Reginaldo. Para o Abel, Renato Chaves e Gum, pela experiência, são melhores. Não acho, mas é uma decisão do Abel. Mas, se chegar mais um zagueiro ali, que no caso, pelo que estão falando, é para ser o reserva do Ibanez, tudo bem. Mas o Fluminense precisa de zagueiros para serem titulares no lugar do Renato Chaves, no lugar do Kun, como joga com esses três zagueiros. Porém, a notícia é justamente essa. O que que eu acho? É um zagueiro novo, que mostrou qualidade lá na Ponte Preta. É uma aposta. Pode chegar aqui, pode tremer por causa da camisa do Fluminense. Porém, pode dar muito certo. O problema é que ele vai acabar não jogando muito, que ele está vindo para ser reserva do Ibanez. Então é bem complicado, mas é uma aposta. Mas o Fluminense precisa realmente de um zagueiro. Precisa também de um zagueiro, precisava de um zagueiro para chegar e ser titular. Um zagueiro com mais nome, com mais bagagem, para entrar naquela zaga. Porque, vou falar de novo, Renato Chaves e Gum são muito limitados. O Gum já está chegando à idade, ele já nunca teve muita velocidade. Agora, então, menos ainda. E o Renato Chaves é aquilo, né? Sabe-se lá. Um dia ele é besta, o outro é bestial. Então, é complicado. Mas o Fluminense precisa e eu aprovo. Contrata aí e vê o que dá. Até porque o Fluminense não tem tanto dinheiro assim. A outra é o Kleber Gladiador. Bom, o Kleber Gladiador não é o tipo de centroavante que eu admiro muito. Ele é um cara muito raçudo, com muita disposição. Os colegas aqui do canal já me perguntaram o que eu achava. Eu falei
que não era uma boa para o Fluminense. Porém, repensei e diante do cenário que está o Fluminense, o Kleber Gladiador vem para somar. Ele é um cara que tem muita vontade, muita garra, vai acabar se adaptando ao estilo do Fluminense. O cara que tem experiência, já está com 34, 34, 35 anos. O cara que tem muita experiência, vai agregar ali, vai ajudar ao Pedro. Até porque, minha opinião, para mim o Pedro é fraco. Fraco. Ah, ele é artilheiro do Campeonato Carioca. Pô, o Campeonato Carioca não é base para absolutamente nada. Absolutamente nada. Os quatro times do Rio, Flamengo, Vasco, Fluminense e Botafogo, são fracos, ou estão fracos. O Campeonato Carioca foi um nível muito baixo, muito baixo. O Pedro é um jogador para compor elenco, é um jogador que nunca, ninguém vai falar de seleção brasileira com ele, nunca. Ninguém nunca vai pensar em seleção brasileira para ele. Dificilmente, acredito eu, ele vai ser aquele jogador que vai ficar disputado pelos grandes times brasileiros. Não acredito. Pode mudar? Pode. Como eu mudei a minha opinião em relação ao Pikachu, posso mudar em relação ao Pedro, porque ele é um garoto. Ele pode crescer? Pode. Mas pelo estilo dele, não acredito. Mas tem jogadores que surpreendem. O Henrique Dourado mesmo. Não tem tanta habilidade e no Fluminense foi o artilheiro. No Flamengo não está conseguindo se encontrar. Então, pode as coisas mudar. Mas hoje, Campeonato Brasileiro 2018 para o Fluminense. Só o Pedro não dá. O Pedro hoje é muito limitado. Daqui a 3, 4 anos ele pode encorpar e virar o Ronaldo Fofômetro, virar o Ibrahimovic. É muito, eu sei que é. Mas ele pode melhorar muito. Mas hoje, para o elenco atual do Fluminense, só o Pedro é muito pouco. Diante desse cenário, o Kleber Gladiador vai somar. Ele vai chegar para ser titular? Não sei, porque o Abel gosta muito do Pedro. O estilo do Kleber é outro, é um outro estilo. O Kleber, a meu ver, tem mais habilidade que o Pedro. O Kleber consegue sair mais da área e, apesar dele ser mais baixo, mas ele consegue fazer aquele pivô. Ele fazia isso muito bem. Ele consegue fazer um segundo atacante. Já não tem mais muita velocidade, mas é um jogador que tem algum nome. O time vai chegar, quem é o atacante? É o Kleber Gladiador. Ele pode não estar numa fase, mas ele já tem um nome. O Fluminense precisa sim de jogadores que no cenário nacional já tem um nome para encorpar o elenco, até para os garotos terem em quem mirar. O Pedro não tem, o Pedro olha, tem outro centroavante? Não tem. Então, para o Pedro vai ser muito bom a chegada do Kleber. Eu, como falei no início, eu não queria, mas pensando bem pela atual circunstância do Fluminense, o Kleber vai somar. Parece aí que a diretoria, através do Paulo Tuori, está correndo atrás dos jogadores. O Paulo Tuori é muito conceituado, tem muitos amigos no meio, e o Fluminense pode mandar mais alguém. O Fluminense precisa de um zagueiro, um centroavante. Precisa de meia de criação, mais um meia de criação, precisa ali. Precisa de mais um atacante de velocidade, além de um centroavante, um atacante de velocidade. Precisa de um meia de criação. Precisa de mais um volante e precisa de outro zagueiro e, a meu ver, de um goleiro. O Júlio César é altos e baixos, ele faz partidas magníficas, mas também ele tem falhas horrorosas. Então, para mim, o Fluminense, para o Campeonato Brasileiro, precisa ir pelo menos de 2, 3, 4, 5, umas 6 peças, 2 para o ataque, 2 para o meio e 2 zagueiros. Já está vendo um centroavante, um zagueiro. Precisa de mais 4 para ir para o Campeonato Brasileiro e não ficar naquele desespero e não deixar torcida de desespero. Vamos brigar por quê? Porque a princípio falam só que os times do Rio aqui vão brigar, a princípio, os 4
entre os 10 últimos. Não vão ficar na parte de cima da tabela, vão ficar na parte de baixo. E pelo futebol que estão apresentando, é realmente o que parece. O Vasco no Campeonato Brasileiro, no Campeonato Carioca é de um jeito. Na Copa Sul-Americana, na Libertadores, ele joga de outro. Teve o Vasco jogando contra o Cruzeiro e fez uma boa partida. O Flamengo, com todos os problemas, é o líder, o grupo dele, com 4 pontos. Está todo mundo abaixo. Ou seja, as coisas vão variando. Então, o Fluminense tem que se preparar para esse jogo, para esse Campeonato Brasileiro. O Fluminense tem, esse ano, Campeonato Brasileiro Sul-Americano, que a Copa do Brasil já foi, Campeonato Carioca também já foi. Então tem que se preparar, não precisa de um elenco muito grande, precisa de um elenco qualificado. Então tem que ser contratações pontuais, a gente sabe que sem dinheiro é mais complicado, mas tem que ser pontuais para qualificar o elenco e dar mais experiência e ajudar os garotos que estão subindo. Então, galera, essa foi as notícias do Fluminense por enquanto. A possível contratação do zagueiro do Ituano, que está na Ponte Preta, Luan Pérez, e as negociações, as tratativas com o Kleber Gladiador. A meu ver, os dois podem agregar. Só que eu queria que o Fluminense contratasse zagueiro para os lugares do Renato Chaves e do Gum. Do Ibanez, parece que essa vai ser a disputa. Ibanez e Luan Pérez. O Ibanez jogou muito bem, mas teve algumas partidas que ele achou que era craque demais e deu mole. De repente, por causa disso, o Abel pediu outro zagueiro, e esse zagueiro Luan tem muita velocidade igual o Ibanez. Espero que chegue e agregue ao time do Fluminense, que está precisando, porque o Campeonato Brasileiro do Fluminense vai ser doído e sofrido até o final. Então, meus amigos, essa foi a minha visão, análise do momento do que está acontecendo no Fluminense, que o Fluminense só está treinando. Então, meus amigos, muito obrigado de novo por toda a participação, por todo o apoio, e rumo aos 500. Então curtam, compartilhem, inscrevam-se no canal. Resenha comigo, Magalhães, tamo junto, um abraço, tchau!